bom dia mesmo. Olha que maravilha, ó. O sol está nascendo aqui na praia São Francisco do Sul. É, isso mesmo. Eu sou acostumado a acordar cedo, agora é umas 6h20 da manhã. Eu acordo cedo, vou dar uma andada aqui para conhecer o lugar. Esperando os barcos de pesca chegar. Chegam os barcos de pesca ali, estão esperando chegar para ver se eu gravo algumas coisas com os peixes ali, tá? Então é isso aí. É, se você está chegando agora no nosso canal e não é inscrito, não sabe nada que eu tô falando, logo cedo andando aqui na praia. Nós somos uma família que viajamos de motorhome pelo Brasil. Vamos à América do Sul esse ano, se Deus quiser, se a gente conseguir juntar uma grana aí. Então, se inscreva no canal se você não é inscrito, porque a aventura só tá começando e você não pode perder nada disso, tá? Então mete o dedo aí no se inscreva, já ativa o sininho aí, para nos ajudar aí a crescer. A meta nossa era chegar a 30 mil inscritos até junho. Mas uma pessoa aí falou pra mim assim: pô, você falou no vídeo que era pra chegar a 30 mil até junho, você já tá com 24 mil quase, 23 mil. Vamos jogar essa meta pra 25. Então vamos lá, galera, vamos compartilhar nossos vídeos aí pra gente chegar aos 25 mil inscritos. Beleza? Então, vou mostrar pra vocês aqui a praia de São Francisco do Sul. Algumas outras praias que tem naquele canto lá, ó, que é bem legal também. Ó, que bonito que é a praia aqui. E a ideia do canal sempre foi o quê? Mostrar lugares para ficar, tá? Então nós vamos mostrar esses lugares. Ah, peraí. Vocês já estão se perguntando, mas cadê a Mia Duda? A Mia Duda tá dormindo. Elas acordam um pouquinho mais tarde. Só o gordinho que acorda cedo aqui. O pessoal de encontro, que vai nos encontros, já é acostumado. 6 horas já tô zanzando para lá e para cá, tá? Então, voltando ao assunto, o nosso canal, o intuito é mostrar para vocês aí locais gratuitos para ficar. Ou até mesmo camping para ficar. E nós estamos num lugar que é gratuito, é na beira da praia. Não tem estrutura de banheiro, de energia, nada. Se for para você pernoitar, ou até mesmo passar um final de semana, se você tiver uma placa solar, um banheirinho. Aqui tem uma ducha na praia que dá para tomar um banho. É um lugar ótimo para ficar, não paga nada. Tem uma casinha do lado ali que depois eu vou mostrar pra vocês. O senhorzinho empresta água e energia. Ele cobra uma taxinha lá que eu não sei o valor. Eu não fui pegar energia com ele, então eu não sei dizer pra vocês o valor. Vou mostrar pra vocês. Eu vou deixar aqui no link da descrição desse vídeo a localização onde nós estamos. Se por acaso você tiver vindo pra Santa Catarina, vale a pena conhecer, que o lugar é muito bonito, tá? Então a ideia do canal é essa: mostrar lugares e lugares pra pernoitar com segurança. Sem problema. Dormimos essa noite aqui tranquilo. Não teve problema nenhum. Beleza? Então é isso aí. Então se inscreva no canal para você não perder nada disso que vamos mostrar para vocês. Agora eu vou mostrar para vocês a praia. Que maravilha que é. Olha o tiozinho pescando. Vou mostrar para vocês o cara puxando a rede lá. Viu? Pessoal, nós lançamos agora, aos 2 vídeos atrás, o Anuncia Aqui. Tem bastante gente vindo me perguntar como que funciona o Anuncia Aqui. Você pode anunciar a sua empresa, sua marca, seu canal no YouTube, ou seu canal no Instagram, pode divulgar qualquer coisa, tá? Então, em todos os vídeos vai aparecer aqui no rodapé os parceiros do Anuncia Aqui. No final do vídeo vai aparecer aquela tela maior do Anuncia Aqui. E em alguns vídeos nós vamos estar falando de cada um que está participando do Anuncia Aqui. É uma cota que vale por 3 meses, tá? Aí, mais informações para a gente estar passando certinho, eu vou deixar aqui embaixo aqui, ó, o e-mail nosso, você entra em contato por e-mail, que lá a gente explica tudo certinho como que funciona, tá? Vim para a ponta da praia agora aqui, ó. Para dar uma olhada aqui, tô em cima de uma pedra. Lugar bem bonito também. O pessoal fica bastante aqui nesse canto aqui também, ó. Tá aquele ônibus ali, ó. Também é gratuito, não paga nada. Aqui, se eu não me engano, tem até um gato de energia ali. Não paga nada para ficar, ó. Muito bonito o lugar. Maravilhoso. Agora eu vou lá pro motorhome, que ele vai tomar um café da manhã. E vamos seguir para a próxima praia aí. Oi, gente. Fala bom dia, que eu já falei bom dia, já conversei. Bom dia, gente. Sabe por que eu tô meio com sono? Eu acordei agora há pouco, eu vou escovar o dente, tomar café.
Aí depois me maquiar e... Ai, tá mais enrolado. E passar o dia? É. Cadê a mamãe? Olha o que o papai trouxe pra você, ó. Ah, uma conchinha também. Uma conchinha. Bom dia, galera. 10h30 da manhã. Mentira. 7 horas. 7 horas. 7 horas. E a Mia acordou agora. Fazer um café da manhã e curtir o dia, né, amor? É. Que você achou de acordar nesse paraíso? Nossa, maravilha, gente. Nossa. Tá calor. Tá logo, quente. Logo cedo já tá quente, aí eu fiquei com medo de estar frio. Mas já tá quente, já tá bom de entrar na água já. Já. Eu já fui andar até lá naquela pedra lá. Sim. Fui até lá. Cadê a pedra? Você filmou lá? Até no canto da praia eu fui. Lógico que eu filmei, porque vai falar que eu fui mesmo? É, vai falar que você foi, ué. Essa galera, assim. Lá no posto de gasolina, quando a gente acordou, tava frio. Mas aqui, quando a gente acorda, não veio nenhum barulho. A gente ficou ouvindo o caminhão chegando, ônibus. Ah, aqui no posto faz muito barulho de caminhão, né? É, nossa. E aqui faz barulho das ondas? É, só a onda. Aí você prefere dormir aqui ou dormir no posto de gasolina? Aqui. É? Quero morar aqui. Então beleza, já tá morando aqui. Tomar um cafezinho da manhã. Hoje o que temos de café da manhã? A Mi não passou no mercado. Temos um requeijão, um pão. Eu falei pra ele, não grava, porque não temos muita coisa hoje. É, mas nós temos o que nós comemos todos os dias em casa. Aqui ó, pão e café, né amor? Né, fia? E o que você tá se preparando já? Tô me preparando pra maquiar hoje. Ah, você tá passando creme. Esse é pra... Ô Duda, fala do seu canal. Se o pessoal quer, fala assim, ó, deixa o um comentário se vocês querem que eu monte um canal pra mim. Sobre o que vai ser seu canal? O meu canal vai ser da minha rotina da manhã, de tarde e de noite. É assim, eu brincando com a minha mãe de vez em quando, eu acordando pra ir pra escola, eu jantando, essas coisas assim, entenderam, gente? Então, se vocês deixarem, eu vou falar uma meta. 40 mil likes nesse vídeo, nesse todos os vídeos que a gente tá fazendo, ou nesse só, aí eu vou montar um canal pra mim, comprar outra câmera. Essa câmera aí que meu pai tá segurando pra gravar os vídeos pra vocês é muito pesada, aí minha mãe não consegue segurar que ela tem os braços frouxos. Eu vou deixar isso aqui, não vou tirar não, tá? Os braços os braços frouxos. Vamos tomar, depois dessa, vamos tomar um café da manhã, pessoal, com esse visual aqui, ó. Ó, olha lá o mar. Ó, viva a vida ali, ó. Viva a vida tá ali, depois eu vou gravar com eles lá. Olha a situação dos pescadores. Nem consegue pescar direito. Olha todo esse passarinho. Olha isso, gente. Olha o tanto. Se os pescadores conseguir, aí vai roubar os peixes. Olha o tanto de barco que tem. Olha isso, gente. Oi. E agora vai ter um almoço. O que, que vamos ter de almoço? Vamos ter. Vai lá, fala o cardápio de hoje. Um arroz básico. Um feijão. Olha, pessoal. Você conseguiu feijão. Ah, mas quem que você conseguiu feijão? Não. A panela. Panela. Feijão eu comprei, né? A panela foi emprestada da nossa amiga Alessandra, do Viva Vida. Olha lá, viu? É nossa vizinha. Ui, ali, tá ó. Ruim aqui. Olha lá, o Viva Vida tá ali, ó. Vou emprestar a panela, porque eu esqueci. Então vai ter feijão, amor. Vai ter feijão. Aí vai fazer uma linguiça no forno com batata. Olha! É. Meu Deus! Vai ficar bom o negócio. É isso aí, galera. Agora eu vou gravar pra vocês ali, pra vocês verem o Foca, que é o Jonathan, e a esposa dele, que agora eu não me lembro o nome. Vou pegar eles em flagrante, que eles estão fazendo almoço. Vou mostrar pra vocês. Eles são de Joinville, aqui de Santa Catarina mesmo. É um seguidor nosso aí. E tá aqui já faz um mês que eles estão acampados. Eu peguei em flagrante. Eu gosto de pegar assim, ó. O pessoal comendo, fazendo comida. É, Jonathan aí? Janice. Janice, eu esqueço o nome. Estão servidos. Aí, ó. O pessoal fazendo almoço aqui, ó. No paraíso aí. No paraíso, né? Quer ir embora mais aqui. Faz quanto tempo que você tá aqui já? Ah, nós estamos uma semana, né? Uma semana. Fica uma semana, vai embora, fica 2 dias em Joinville, volta. Volta. Fica mais uma semana. É isso aí. Tive uma sorte de conhecer a Piluá hoje aqui. É. Fã, seguidor. Também. É isso aí, ó. É uma família que viaja, é um casal que viaja numa Kombi. Aqui, ó, a combinha dele muito bem montada. Você que fez tudo, né? Tudo nós. Olha lá. Muito bem montada a Kombi dele. Estão aqui. Ele que mandou a foto pra gente. Só vem pra cá que o negócio é bom. Ele animou e veio mesmo. Paraíso. Valeu. Ali, ó. Estamos ali com a Piluá. Tem mais alguns motorhome aqui, ó. Aqui, pessoal,
É um estacionamento que tem na beira da praia. E você não paga nada, você pode ficar, só que não tem estrutura, que nem eu disse no outro vídeo. Não tem estrutura, você tem que ter placa solar para ter energia, tem que ter uma caixa d'água. Então você pode parar e ficar aqui à vontade, entendeu? Tem gente que mora aqui. E estamos aqui com o Viva Vida. Olha o peixe aí, ó. Quem não conhece o Viva Vida? Todo mundo conhece o Viva Vida. O peixe tá apanhando aqui no Instagram. Olha o peixe, tá nas redes sociais o peixe. Ô peixe, faz quantos dias que você tá aqui já, peixe? Fiquei 5, fui embora 1 e já tô mais 2 aqui. Ah, mas quanto tempo de estrada? 8 meses. 8 meses de estrada, galera. Ó, se você não conhece esse casal aqui, ó. É o peixe. É o... Nós chamamos ele de peixe, até esqueço o nome dele. Rogério. O Rogério e a Alessandra. É, fala só peixe, peixe. É o Rogério e a Alessandra do canal Viva a Vida. Eu vou deixar linkado aqui embaixo aqui o canal deles. Já faz... Olha quem tava dentro... Quem que você tava fazendo aí dentro da Kombi, Duda? Gravando. Fala aí, Duda. Aí, ó. Essa aqui é a Alessandra, a esposa dele. Uhul. Então já faz 8 meses que eles moram dentro dessa Kombi aqui, ó. Muita gente que acompanha nós já conhece vocês, mas tem muita gente nova também que não conhece. Então, inscreve no canal deles lá, que estou com a meta de chegar em 10 mil inscritos até maio. Então, galera, vamos se inscrever lá para chegar nos 10 mil inscritos, para ajudar eles a chegar nos 10 mil inscritos, ó. Obrigado aí pela força, hein, galera. Uhul, tamo valeu. Junto. E a Dudinha, quando ela tá aqui, ela não sai daqui da Kombi, ó. Ela só fica direto na Kombi aqui, ó. Essa aqui é a combinha deles, a Kombi Ariane. Que eles estão viajando o Brasil aí, ó. Então, se vocês querem conhecer mais um canal de YouTube, é esse aí, ó. Escreve lá. Chegamos pela família Piluá. Porque eles sabem que foi através do nosso vídeo que vocês conheceram eles. Beleza? Então, a gente vai seguir aqui na Praia da Enseada, em São Francisco do Sul. E a gente vai mostrar um pouquinho mais pra vocês. Daqui a pouco a gente vai numa outra praia que tem aqui perto. Nós vamos a pé mesmo, pra mostrar pra vocês lá. Beleza? Então, segue com a gente nessa aventura. Minha família levando a sua família para os melhores lugares do Brasil. Vambora. Deixa aí, pera. Vai ter coisas no forno. Por quê? Por quê? Porque tem forno. Tem forno. Isso aí. Agora tem forno. Aí o pessoal da Kombi fala: nossa, só porque tem motorhome com forno, agora fica falando. Não, mas tem muita combinha que tem. Tem bastante. Que a nossa não tinha. É. Não tinha forno, não tinha micro-ondas. Agora, agora dá pra usar tudo, né, amor? Agora dá. É isso aí, ó. Aí a casinha, quando a gente ficou no acampamento, ó, aqui ficou alguma baguncinha. É, drone, câmera, essas coisas a gente coloca tudo aqui em cima, né? Aí, ó, a mesa. Aí nós ficamos assim, ó, tranquilamente. Bem confortável. Bem confortavelmente com o quintal desse daqui, ó. Quer coisa melhor? Coloca aí no, na descrição, nos comentários do vídeo, o que, que vocês gostam de ver no canal. A rotina do dia a dia de viajante, fazendo o almoço, fazendo a janta, tomando um café da manhã. Ou se vocês preferem mais ver ponto turístico, viagem da estrada, quando a gente está viajando na estrada, que vocês gostam de ver posto de gasolina, onde a gente dorme, camping. Deixa no comentário aí pra gente conseguir manter um padrão de vídeo que vocês gostam de assistir. Isso é importante pra nós. Senão a gente acaba se perdendo e a gente acaba não sabendo o que vocês gostam de assistir. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi nosso dia de hoje. A câmera tá pesada porque tá doendo meu braço. Então, se vocês gostaram desse vídeo, se inscrevam no nosso canal. Deixa o like bem azulzinho pra gente poder chegar até o Ushuaia. Aí a gente mostra tudo o vídeo pra vocês do Ushuaia. Beijo, tchau!